Bom dia! Começando mais um vlog pra vocês com a música da Fazendinha. Mais um vlog começando. Não esquece de deixar um joinha nesse vídeo e de se inscrever no canal. Hoje é segunda-feira, dia 1º de junho. Sim, já chegamos no mês 6 e ainda estamos em casa. Ainda estamos em quarentena, pelo menos aqui em São Paulo, alguns lugares já tá voltando um pouco mais a, não ao normal, mas as pessoas já estão voltando a sair um pouco na rua e tal da quarentena, mas em São Paulo ainda não. Bom, segundona, ontem a gente fez live no canal, live do Bar do Leandro, que ficou salva pra vocês aí. E hoje, bom, eu tava aqui resolvendo coisas no computador, agora eu coloquei ele pra carregar porque acabou a bateria. E vou fazer alguma coisa pra gente comer. O Leandro, eu acho que ele já comeu, porque já tá bem tarde. Mas eu tô morrendo de fome, então eu vou fazer alguma coisa agora pra comer. E enquanto eu vou preparar, eu vou dar uma arrumadinha na louça, que eu não terminei de arrumar tudo ontem. Então, bora lá. Bom, terça-feira, Fabi, mas já é terça-feira. Cadê o resto do vlog? Deixa eu explicar. Eu precisei dar um off das redes. Não das redes de modo geral, mas eu tava precisando pensar, então eu acabei não conseguindo vlogar muito e nem fiz muito stories ontem, nada. Nem postei nada também. Por quê? Esse vídeo agora hoje é dia 2 de junho, mas é só postado depois, né? Esse final de semana, já faz uma semana já, na verdade, que tá tendo os protestos nos Estados Unidos contra o racismo, né? Antirracista. E aí, esse final de semana foi bem mais intenso. Eu acompanhei algumas coisas, mas no final de semana não acompanhei muito, porque a gente teve live, a gente teve algumas coisas, e eu tentei ficar um pouco off de televisão e tal. Aí, ontem, né, segunda-feira, eu falei, bom, agora deixa eu ir atrás. E fui me inteirar mais do que estava acontecendo. Fora outras notícias do mundo mesmo, Covid, entre outras coisas. Todo dia assistir o jornal é puxado, porque é notícia atrás de notícia, é situação que a gente não concorda, injustiça como essa, que é o caso do racismo ainda no ano de 2020, enfim, diversas coisas. Então eu fiquei meio off, eu acho que eu precisava digerir tudo, eu tava meio tentando até fazer outras coisas e tal, mas angustiada. Aí eu decidi escrever um texto, porque é como eu consigo às vezes expressar o que eu acho que eu tô sentindo, às vezes. E aí escrevi esse texto, e aí fui ver mais coisas, e aí fiquei o dia inteiro lendo postagens, textos, ouvindo, tentando entender mais sobre racismo. Inclusive postei várias coisas no meu Instagram, no meu Stories, pra quem também quer aprender mais, entender mais, porque acho que todo mundo precisa. Eu postei nos Stories, deixei nos destaques lá do meu Instagram, então ainda vai estar lá pra vocês darem uma olhada, se vocês não viram. Enfim, virei a noite fazendo isso. Falei, vou dormir cedo pra acordar cedo, mas não consegui. Minha cabeça estava cheia de pensamentos, cheia de coisas. Aí virei a noite assistindo vídeos IGTVs, podcasts, lendo matérias, pesquisando sobre uma coisa, sobre outra. Fui no YouTube, vi vídeo disso, vi vídeo daquilo, 1000 postagens e pra entender uma coisa, pra entender outra, enfim, sobre tudo. Porque eu queria hoje falar sobre isso, postar sobre, porque na segunda-feira eu só repliquei conteúdos que eu achei interessante, não falei nada. E eu falei, eu preciso entender mais antes de querer falar alguma coisa. É porque não é meu lugar de fala nesse caso. Fui atrás de informação, divulguei, compartilhei bastante informação com quem tá interessado também. E aí dei minha opinião, me posicionei e postei lá no Instagram. Eu vou deixar, são duas postagens que eu fiz. Três, na verdade, porque uma é só a hashtag Blackout Tuesday, que tá acontecendo hoje, né? Então a galera tá postando uma foto toda preta com essa hashtag e não posta mais nada, deixa as redes sociais paradas. Pra quem tem voz, tem lugar de fala, no caso do racismo, poder falar e a gente ver essas postagens, enfim.
outra forma de protesto. Mas antes disso, eu fiz duas postagens. Eu vou deixar o link dessas duas postagens aqui, porque eu postei os dois textos, né? Um texto, na verdade, um não é na verdade um texto, é só uma legenda falando sobre o meu posicionamento. E o segundo é um texto sobre o que eu tô sentindo, não só contra o racismo, mas sobre o que a gente tá vivendo no Brasil, no mundo, com a Covid, questão do racismo, homofobia, tudo, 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 tudo. Então, vai lá dar uma olhadinha nesse texto também. Por isso, dei uma sumida, mas ontem a gente ficou aqui em casa, o Leandro fez janta, a gente assistiu TV, assistiu jornal, e eu tentei escrever e trabalhar no meu livro, mas não saiu muita coisa, fiz um texto, liguei, conversei com algumas pessoas sobre esse assunto, e assisti vídeos e mais vídeos e mais vídeos. Aí, hoje de manhã, cedinho, porque eu dormi 2 horas, tipo, das 6 da manhã às 8 da manhã, mais ou menos. Aí hoje de manhã cedinho eu fiquei o tempo todo acompanhando as redes sociais e tal, e aí postei os textos e comecei a responder as pessoas, os directs, as mensagens e acompanhando tudo. Aí quando foi em torno de umas 11 horas, não, umas 11, acho que meio-dia, mais ou menos, eu falei, chega por hoje, por enquanto, fui assistir o vídeo que eu preciso liberar. Quer dizer, que eu não vou mais liberar hoje, que eu ia liberar hoje, né? Terça-feira eu não vou mais liberar hoje. Aí eu dei uma cochilada assistindo o vídeo, porque o sono agora tá batendo, né? De ter virado a noite. Aí o Leandro falou, vou tomar banho, vou deixar você dar essa dormidinha, depois eu te acordo. Aí eu dormi uma horinha, mais ou menos. Então ele deu um tempinho pra eu dormir, acordei, tomei meu banho também, pra dar outra acordada. E aí agora a gente vai almoçar e assistir o vídeo que eu preciso liberar, que é o vídeo do Eu Nunca, que deve estar muito engraçado, mas eu tava com muito sono. Então, só pra vocês entenderem por que que eu dei essa pulada aí. Mas quem me acompanha nos stories do Insta também já entendeu um pouco melhor aí. Aqui, ó, almoçando e assistindo o vídeo pra provar. Ô, Leandro, que nem vai xixi. A gente ainda tá assistindo o vídeo pra provar. Ó, ó, a gente tá passando mal assistindo o vídeo. A gente tá passando mal. Tá muito bom, tá muito bom. Se você não foi assistir esse Eu Nunca ainda, vá. Tá no canal. Ó, estileira, meinha, chinelinho, cafezinho e aqui tá rolando uma dança, ó. Olha o cachorrinho, filha da puta. Ele é bonitinho. Ó, tem passinho tudo. Olha como a Amora fica no meu colo. Desde pequena ela fica assim. Tudo bem que pequena ela cabia numa mão só. Eu aguentava carregar ela só numa mão. Agora, se eu pegar numa mão, ela fica meio caída, né? Então eu seguro assim. Como ela fica relaxada. Ela se larga, né? As patinhas e a cabeça escondida. Ela aqui, ó. E ela falou na cabeça aqui, ó. Ei, falar, oi gente, eu tô aqui no colo da mamãe, tô no colinho ela da mamãe. Ela gosta de ficar assim no colo, não sei porquê, desde pequena. Quer ver, ó, deixa eu tirar o rosto dela. Aí, não. Aí, ó. Nossa, ela fica assim e eu fico assim. Ó, passinho e tudo, vai amor, manda um passinho aí. Jantei um miochinho. O que você comeu? Um arrozinho. Um arrozinho. E agora, amor, a gente tá velho. Comendo uma laranjinha depois de comer? Chupando uma laranja. Ou sabe quando foi a última vez que eu chupei uma laranja? Nossa, eu não sei. Nem, eu não sei quando foi a última vez que eu chupei uma laranja. Faz e muito você, tempo. Faz, você faz chapéuzinho também quando você come a laranja? Como assim? Você cortou no meio, né? Eu corto na. O chapeuzinho, uma bordinha, como ela e depois chupo essa. Ih, o que é o chapeuzinho? Vou fazer pra você, deixa eu só terminar de comer a minha. Ó, terminou de chupar a laranja aqui. Ah. Aí você pega ela aqui, ó, deixa eu fazer em cima do prato. Você vira ela do avesso aqui, ó. Peraí, eita nós. Ela é craia. Vira já. Aí, ó. Pronto. Aí você termina de chupar o resto. Aí eu vou aqui. Então tá bom. Ó, fica lisinha. Aí é o chapeuzinho, por isso que é chapeuzinho? É. Vai sair. Tá de vídeo aqui, viu? Não deu bom, não. Aí, ó. É que não ficou bonitinho, esse lado tá... Mas não é. Ah, o amor. Tem que... Virou artesão de laranja agora.
Aí, ó. Tá ótimo. Ah, lindo. Arrasou. Quarta-feira. Gente, já virou meu pijama esse tricô aqui. Eu comecei a usar ele como look, mas aí foi ficando e ficou meu uniforme da semana. Porque ele é grandão, ó. Ele é muito confortável. Eu nem sei de onde ele é, pra falar a verdade. Ah, ele é antigo. Eu acho que ele é da C&A antigo. Não me lembro. Mas, ó. Delicinha, delicinha. Aí eu coloquei uma calça de pijama e esse é o meu look. Então, olá, quarta-feira. A gente tentou mudar os nossos horários, que a gente tá trocando, né? O dia pela noite. Não sei vocês aí nessa quarentena. Aí ontem a gente falou, não, vamos mudar, vamos tentar inverter. Não rolou. Não rolou. Mora, você tava dormindo até agora. O que que você levantou brava de mau humor? Amora. Quieta, cachorra. Você é louca? Maluca. E aí, ó, nosso almocinho vai ser o molho de... que era molho pro macarrão, que é carne moída no molho rosé, com arroz, porque acabou o macarrão e tem muito arroz. Então esse é o nosso almocinho de hoje. Amorzinho, e aí? Olha quem tá na cama aqui. Tava dormindo, tô dormindo, velho. Tava, né, gente, tem perdão por esse vídeo, por esse vlog. Eu não filmei muito esses últimos 3 dias, né? Segunda, terça e quarta, hoje é quarta noite. Eu acho que eu tô com muita coisa na cabeça. Eu também não tô muito nas redes sociais, assim, de postar nos últimos dias. Já falei um pouco aqui por quê, né? Pra vocês. Mas claro que tem mais coisas também. Então, meus tios, meus primos estão com Covid. Querendo ou não, essa notícia dá uma bagunçada com a cabeça. Mas eles estão bem, tá tudo bem, enfim. Entre outras coisas de trabalho, enfim, tô com a cabeça... Desde o começo da semana que a gente ficou sabendo deles também, deu uma... É, final de semana, né? Deu uma baqueadinha, né? Arranquei todos os meus esmaltes. Comendo? De nervoso, é. Essa semana tá tensa pra gente. Essa semana tá bem tensa. Tá bem puxado, várias coisas acontecendo essa semana, então tá bem ainda. Puxado, né? Vida, vida, isso chama vida. Uma semana tá tudo bem, na outra não tá. Então é sempre essa montanha-russa. E aí por isso que eu tô fazendo esse vlog, e aí tem hora que tá tudo bem, tem hora que não tá tudo bem. Mas eu acho que eu poderia simplesmente, não vou mais vlogar, mas eu acho que não, eu tenho que mostrar, não tenho que filmar só quando as coisas estão legais, né? Só quando as coisas estão incríveis e maravilhosas e tudo bem, porque ninguém tem uma vida perfeita que tá tudo incrível e maravilhoso o tempo todo. Então, acontece. Tem os problemas, sim. Tem os problemas, sim. Então, hoje, eu não tô... Eu levei o dia, assim, acordei tarde. Eu não queria acordar tarde, a minha intenção era acordar cedo. Eu tentei dormir um pouco mais cedo do que a gente tem dormido ultimamente. Mas eu acordava e falava, vou acordar, vou fazer o quê? Levantar, vou fazer o quê? Ver um monte de coisa, não sei o quê. Não quero. Eu voltava a dormir. Dormi até não aguentar mais, literalmente. Nossa, a notícia só tava tragédia hoje, né? Nossa, tava tensa. Dormi até literalmente ficar com dor de ficar na cama, no corpo. Aí eu levantei, almocei e comecei a vlogar pra vocês. E aí depois disso eu fiquei meio que, lava a roupa, estende roupa, pega a roupa. Puta, cara, ainda teve essa. Tinha roupa que a gente lavou outro dia no varal, fedendo. Eu tive que lavar tudo de novo. Que inferno, nem a roupa deu certo. Já aconteceu com vocês aí na quarentena? Já aconteceu com vocês, você lavar a roupa, pôr pra secar. E quando você for ver, a roupa tá fedida, não tá cheirosa. Ou é só com a gente mesmo que acontece? É que ficou muito tempo na máquina, eu acho. Porque o Leandro demorou pra tirar uma vez que eu pedi pra ele. Mas enfim. Sobrou aí, pra mim. Põe a roupa pra lavar de novo. É isso. Aí, mais pro final da noite, depois que a gente já tinha resolvido algumas coisas, um monte de coisa e tal. Agora, mais pro final da noite, eu fui lá e fiz uma lata de leite condensado. Fiz brigadeiro. Aí o Leandro até falou, brigadeiro de novo, que já é o segundo brigadeiro da semana. Não, eu comi no domingo, né? É, mas tá... Tá. Mas o problema do brigadeiro é que a Fabiola come sozinha o brigadeiro. Calma. Aí, eu fui lá e fiz o brigadeiro. Aí o Leandro viu eu fazendo e falou, brigadeiro? Aí eu falei, não me julgue. Eu mereço, eu tô estressada, eu preciso de um doce pra me deixar feliz. Pra me dar, sei lá, serotonina. Acertou. Sei lá, que coisa que é que endorfina? Não faço ideia, amor, faltei nessa aula aí. Aí, ó, eu trouxe meu potinho que eu fiz no micro-ondas. O tamanho brigadeiro, do potinho dela. Aqui pra cama, peguei meu computador. Acabou. Você comeu ele todo? Eu sempre como inteiro. Eu faço brigadeiro. Aí eu faço, termino de fazer e falo, quer, amor? Aí ele fala, não quero. Se ele falar quero, eu já separo um pouquinho pra ele, porque senão eu vou comer.
Não, não quero. Aí eu trago ele aqui pro quarto. E como quente, depois vai esfriando. Eu não espero esfriar, não. Eu como quente, queimando a língua mesmo. Aí eu comi ele inteiro. Acabou. Só tinha enjoado. Também. Mas eu consegui sentar aqui e foi difícil me concentrar. Eu coloquei música de concentração. Depois eu coloquei umas músicas pra me inspirar. Mas eu consegui escrever um capítulo. Com tudo isso? Com tudo isso. Nossa, arrasou. Parabéns. Então agora eu vou dormir feliz, porque eu fiz um capítulo. Drop the mic. Drop the mic. É isso. Certa mora. Né, neném, enquanto isso você fez o que hoje o dia inteiro? Eu dormi. Mamãe tá brava, mano. Hoje, essa semana tá puxada. Tá tenso. Essa semana tá puxada. Ai, bom dia. Quinta-feira. Buenos dias. Então, sim, gente. A gente foi dormir tarde. A gente acordou agora há pouco. Você foi dormir 3 da manhã. Eu fui dormir, meu filho, às 5. Você tá zoando? Eu não conseguia dormir. Isso, insônia, gente. Insônia. Não conseguia dormir. Desliguei a TV, desliguei tudo. Ficava de um lado pro outro na cama, só colejando ali. Não rolou. A gente acordou às 7 horas. Então, dormi 2 horinhas aí. É, vou ter que dormir mais depois. Nossa, bom, 7h25, a gente já tá na rua. É, são 7h25 e a gente já tá na rua. Então a gente só levantou, ó, se trocou. Eu tô assim. Tudo bem, coloquei um óculos aqui porque eu falei, vou me arrumar em um evento e ir pra rua. Ir pra rua, né? No carro, no caso. O que a gente tá indo fazer? A gente tá indo fazer exame de Covid. Sim, isso mesmo. Fabi, mas vocês estão com a doença? Não, não é nada disso. A gente não tá com sintomas, não tá com nada. Mas eu vi que tava vendendo teste de Covid no Rappi. E aí eu entrei pra ler, fui até pesquisar sobre. Eu achei bem legal, bem interessante. É, porque eu sou a favor da testagem em massa. Eu acho que quanto mais pessoas forem testadas, melhor pra eles mapearem como tá a doença em cada lugar. E quem tem, quem já teve, né, e tudo mais. E aí eu vi que tava tendo esse teste. Como que funciona? Eu vou até ler aqui pra vocês. Eu vou deixar aqui embaixo também, na descrição do vídeo. Oi, que festão. Caminhão chegando perto. Eu vou deixar aqui embaixo o link da matéria. E eu não sei se isso é só em São Paulo. Quer dizer, esse que a gente tá indo fazer, sim. Mas se esse movimento que eles chamam de hashtag movimento 2 em 2, eu não sei se é só em São Paulo ou se tá tendo em outros lugares também pela Rappi. Mas acontece que esse é no Shopping Iguatemi. Eu vou ler pra vocês o que tá escrito na Rappi, mas deixo a matéria e algumas informações aí embaixo na descrição também. Olá, agora pela Rappi você pode comprar até 5 testes de Covid-19. O exame sorológico será colhido pela companhia da consulta e processado pelo laboratório Hermes Pardini. A cada teste comprado, outro será doado para iniciativa pública. Isso eu achei muito legal, porque eu sou a favor de teste em massa, mas não tem muitos testes, a gente sabe disso. E o teste custa caro, então esse teste que a gente está indo fazer custa R$250 para por pessoa. Quando a pessoa também vai ser atendida, no caso tá com sintomas, vai ser atendida pelo convênio e tal, também tem que pagar pra fazer o teste. Então eu acho legal porque você tá pagando pra fazer o seu, se você tem condições de pagar e tem interesse em fazer, e você tá doando um outro teste. E você pode, pelo aplicativo mesmo, doar mais testes, além desse um que você já doou automaticamente, você pode optar por aumentar o valor e doar mais testes também. É importante, o exame aprovado por conselho médico tem uma eficácia de 99%. O teste não será coletado em casa. Então, você compra pelo Rappi, mas você não vai receber na sua casa, nada disso. Você deverá ir até o estacionamento do shopping em Iguatemi, na Faria Lima, no dia e horário agendado no e-mail. Então, você compra e na mesma hora você escolhe que dia e horário você quer fazer o teste. A idade mínima para a realização dos testes é de 10 anos. Aí tem algumas normas, se você cancelar, se você não comparecer, enfim. Eles mandam a verificação por e-mail, você tem que preencher uns dados também. Então, o nome, CPF, informações
informações da pessoa que vai fazer o teste. Dá pra você comprar até pra 5 pessoas, então até 5 testes. Enfim, eu achei interessante. Esse é o teste que você consegue ver se você tem, está com a Covid ou já teve, né? Então, se você tem anticorpos. Então, é isso que a gente está indo fazer. Eu acredito que se a gente teve, foi nesse período pós-viagem da Califórnia, assim que a gente voltou de viagem. O Leandro não teve sintoma nenhum, tá? Então, nem sabemos, a gente não sabe se tivemos ou não. Mas eu tive vários sintomas que poderia ser só uma gripe, mas que poderia ser Covid. Então, eu achei interessante de fazer. Estamos indo para lá agora e vou mostrar para vocês. Chegamos aqui, ó. Vaziozinho, vaziozinho. Uma vacina da gripe esse ano? Não. Ele falou um sintoma de Covid? Sim. O que você teve? Tosse, febre? Eu tive tosse e nariz resfriado. Sim, por isso, né? Alteração de olfato paladar? Não. Isso faz quanto tempo? A gente tá fazendo uma triagem aqui no carro. Três meses. Imagina. Teve contato com o paciente que testou positivo? Não. Preencheu o formulário, agora a gente estaciona. Precisa sair do carro? Preciso. É um por vez. A gente preencheu um documento de que autoriza, né, as informações. A gente tá no estacionamento aqui do shopping. Eles montaram essa parte aqui, ó, entre o estacionamento e as vagas. É um exame de sangue comum, como qualquer outro. Outro exame no hospital, que você vai e tudo. Estão todos muito bem protegidos aqui, essas capas de proteção, né? Touca, óculos de proteção também, os EPIs, né, que o pessoal fala. Já fui, agora é o Leandro que tá indo ali. E a gente fica assim, ó, eles fizeram uns boxes no estacionamento. Ó, a gente tá no posto 3, aí só estaciona o nosso carro aqui. E aí a gente fica isolado das outras pessoas, né? Então desce do carro, só tem contato com uma pessoa de máscara pra fazer o exame. Eu achei que não ia descer do carro. Eu sabia que era de sangue, eu achei que era de dedo, mas não. É de sangue normal, exame de sangue normal. Então a gente chegou naquela primeira parte, encontro com as pessoas, eles dentro do carro mesmo dão um formulário pra gente preencher. A gente preenche dando autorização para os nossos dados serem enviados para pesquisas e tal. Aí eles conferem os documentos, acham os seus dados, né? Porque já tá cada. Você já fez o agendamento. E aí eles colocam os papéis em cima do negócio do carro e falam, ah, se direcione ao posto tal, né? Posto 3 no nosso carro. Casa, aí a gente entrou aqui, estaciona, então ela já retira as informações que estão na pastinha com as etiquetas todas do exame. E aí desce do carro um por vez pra tirar sangue. Basicamente isso. Aí hoje mesmo por e-mail. Pelo mesmo e-mail que eu cadastrei, eu recebo um link. E esse link vai ter o resultado do exame. Demora 72 horas pra sair o resultado. Agora é a vez do Leandro. Bom que a veia dele é grossa, é facinho, facinho. E assim que a gente fez os exames, eles vão higienizar a poltrona pra próxima pessoa. E aí, o que você achou? Muito bacana. Achei prático. Bem separadinho, tem uma triagem antes, você não chega, não fica perdido, sabe? Uhum. E aí você chega num lugar lá, tem higienização, eles estão todos com cuidado, muito legal. Gostei de verdade. Achei que a gente não ia descer do carro, mas depois... Ah, é verdade, você tinha falado, acho que era pela... Por ser drive-thru, eu achei que era dentro do carro. Mas o esquema é bem organizadinho, é tudo bem separadinho, então você estaciona o carro já dentro do seu posto, né? Ali, né? E aí você desce, faz o teste e já sai bem rápido. A gente demorou o quê? 10 minutos? Até papelado, sei lá, foi super rápido. E aí assim que a gente já sai, vem um carinha já borrifando a cadeira e higienizando onde a gente sentou. A caneta que a gente assina, eles falam, não, fica com a caneta. Tipo, a caneta eles não pegam de volta. A gente trouxe aqui, você traz ela de volta pra casa. Usou, eles pegam, eles nem pegam de volta. É dado. É,
E é isso. Agora... vamos aguardar. Aguardar o resultado. A gente vai aproveitar que a gente saiu pra comprar uma comidinha na padaria pra nós. É, a gente tava lá na Zona Sul, né, pra fazer o exame, mas a gente não comprou nada lá. Voltamos aqui pra nossa região. E aí a gente vai comprar numa padaria que a gente sempre compra pra viagem, obviamente. Então o Leandro já foi lá, vai fazer os pedidos e a gente vai comer em casa. Comer uma coisinha gostosinha. Eu vou pedir pão com requeijão na chapa. E pra ajudar o comércio local, né? Então, padaria que a gente sempre frequentava, assim. Olha, olha isso! Já que não pode ir na padaria pra tomar um cafezinho lá, né? Ai, não abre? Não consigo abrir. Pega pra viagem. Grudou tudo, mas enfim, é pão com requeijão na chapa. Gente, a gente acordou cedo e foi dormir muito tarde. Eu tô me arrastando, porque eu queria voltar a dormir, mas a gente falou, não, vamos tentar dormir cedo pra tentar entrar no horário e não dormir de tarde. Só que eu tô me arrastando o dia inteiro. Olha, eu assisti vídeo pra aprovação, eu fiz sessão de terapia hoje, que eu tinha minha terapia hoje. Uma semana bem conturbada, o que foi bom. O Leandro tá fazendo os testes pra live, trouxe o computador lá do escritório pra ajudar, enfim. Gente, ele tá virando aqui, TI já. Eu tô me achando aqueles caras, sabe na sala de, como é que fala? Da bolsa de valores, da B3, eu sei que tem um monte de tela. Eu só tô com duas só. Tô me achando assim, pra caralho. Mas não entendo nada, tô tomando um pau aqui nesse negócio. Uhum. Mas a gente vai chegar lá. Então, ele tá ali arrumando as coisas pra live de domingo, que teremos live de festa junina. Inclusive, ó, o que ele já achou aqui, ó. Alguns acessórios, algumas coisinhas pra gente decorar a nossa live, né? As coisas, a casa. E aí ele tá ali testando a parte técnica, a parte de programa e tal. E eu tô falando aqui com os nossos convidados, combinando pra gente fazer um teste amanhã. Tô combinando quais vão ser os ingredientes que eu vou fazer com o Lu de receita. Enfim, combinando algumas coisinhas. As meninas estão fazendo artes também pra gente divulgar a live e algumas coisas. Então eu também tô vendo isso. E neste meio tempo, eu tava querendo dormir agora há pouco, porque eu tô podre. Aí eu falei, não, pra eu não dormir eu preciso fazer alguma coisa que me anime. O quê? Comida, óbvio. Óbvio. Comer. Então eu vim fazer um brownie, mas não fiz o brownie do zero, não. Eu fiz esse brownie aqui, que eu gosto muito, é da Dr. Oetker. Eu faço esse brownie faz muito tempo, lá no outro apartamento eu já comprava. É aqueles pronto de caixinha. Tem bolo pronto de caixinha que fica top, tem bolo pronto de caixinha que fica nhé. Esse é um brownie de caixinha que fica top. Experimentem, é muito fácil. Você põe o pozinho que vem aqui com água, margarina e ovo. Mistura na mão mesmo e forno e fica pronto. Fica muito bom. Eu já tô cortando ele aqui, deixar ele esfriar um pouquinho. E eu quero calor. Olá, sexta-feira. Eu saio do banho e me deparo com essa cena. Olha, ele é de sarja, bem bonito. Tá muito nojento! É... uma Caesar pasta. Vou aproveitar aqui pra vlogar, gente.